Saudações, oficina do bruxo. A gente tá com esse uninho aqui que tá com um barulho aqui nessa roda. Ele tá realmente com um jogo aqui, ó. Muito forte aqui. E a gente acabou de pegar esse carro, um Uno já mais ali 94, 95. E a gente olhou aqui, ó. Achou estranho. Porque não é na caixa, não é no coisa, e a gente vai desmontar agora aqui, ó. Vou tentar passar aqui. Vou desmontar com a pneumática aqui. Vamos ver aqui, ó. Com pneumática não, desculpa, com a chave de impacto. Essa aqui não é pneumática, ela é elétrica. Vamos lá. Opa! Aí, ó, ao vivo e a cores. Nada mais do que uma cinética solta. Quem montou, ó, nem apertou. Quando a pessoa montou, esqueceu de apertar pelo jeito. E parece que a cinética é nova. Mas tá aí, ó, defeito já encontrado. A gente vai descer o carro agora, apertar. E fica a dica aí, ó. Às vezes é bom conferir os apertos da homocinética. O que segurou ali foi a calotinha, o que também pode ter atrapalhado de fazer um diagnóstico precoce. Vamos para a próxima, gente?